Senhor, estamos aqui para mais um incrível episódio de Como Treinar o Seu Dragão, a nossa série que vocês estão amando. Então aproveita agora para ajudar o que sei, deixando o like. Se você está curtindo a série, se inscreve no canal também para você não perder nada, tá? Lembrando que no último episódio que saiu ontem, para você que não viu, tá passando um cardzinho no canto direito com o izinho, clica lá, porque conseguimos, depois de muito tempo, fazer uma armadura completa de Dragon Steel. Vocês têm noção? A força e o poder que a gente vai ter agora, mano. Olha isso, galera. A gente tá com simplesmente a melhor armadura do servidor. Foi difícil da gente fazer, porque eu precisava fazer a forja. E da forja a gente tinha que ter iron, tinha que ter sangue de dragão, tinha que ter de coisa. Mas conseguimos. E ó, eu tirei os itens que tava da forja e coloquei no meu baú pra não ter o risco de alguém roubar, né? Porque o pessoal tá pilando e tá roubando. Então, por segurança, eu guardei tudo aqui pra não acontecer da gente ser roubado, né? Igual aconteceu várias vezes, fechou? Vou até guardar aqui esse minério também, que é importante, que dá pra gente fazer um machadinho depois, fechou? Mas, ó, pra vocês que não viram o último episódio, eu também parei e consegui fazer pra gente uma família de Fúria da Noite. Deixa eu tirar o Meia-Noite ali, que ele tá meio que morrendo. Antes que ele morra, eu vou sumando ele pra cá e follow, vem pra cá. Isso, olha lá, olha a vida que ele ficou. Pilantra tava morrendo já, né? Ou meia-noite não, é a meia-noite, que ela é fêmea. Eu tenho peixe pra alimentar? Ela tá com fomezinha, cara. Eu vou lhe pegar peixe pra dar pra ela. Mas eu fiz uma família de fúrias. Juntei um fúria da noite, uma fúria da luz e criei, basicamente, uma família, cara. E tem um filhotinho também, tá? Que tá meio trocado assim, mas é uma família, tá? Por favor. Vamos lá, o meu objetivo nesse vídeo de hoje, galera, é simplesmente entrar na dimensão que a gente já tá um tempão tentando ir, só que não encontra portal, é complicado, mas hoje eu consegui encontrar um portal, e nesse portal eu vou usar a Tier 3 direto pra gente já ir lá e ver se consegue o ovo dinossauro, que é o dragão Rex, se eu não estiver errado, né? Que eu quero muito ter, porque vocês sabem muito que eu gosto de dinossauro. Inclusive, já teve série no canal e eu quero ter um dragão dinossauro no meu time. Só que antes, já que a gente tá bem equipado agora, não vai ter problema com nada. Eu quero meio que gastar esses áreas que eu tenho, gente. Só que eu não posso gastar tudo, sabe por quê? Porque eu preciso desse iron pra fazer mais steel ingot, né? Porque eu vou fazer armadura pros moleques também que me ajudaram. Pro Droy, pro Renan, pro BK, pra todo mundo. Então eu preciso guardar os iron. Então o que que eu vou fazer? Deixa eu ver se eu tenho steel guardado. Tá, eu tenho silver e só silver que eu tenho. Eu não vou ter muita coisa, não. Então, o que eu vou fazer é o seguinte, galera. Eu vou meio que pegar e vou tentar depois ir nos ninhos de dragões que eu marquei, ó. Eu vou até mostrar aqui pra vocês no meu mapa, que eu tenho aqui, ó. Dragão de fogo 1, 2, 3, 4 e 5. Tenho 5 dragões pra gente conseguir um iron, entendeu? Então, depois eu vou tentar ir lá. Porque eu preciso crescer o nosso banguelinha, que vai ser o pai, entendeu? Porque esse aqui é o fêmea que a gente conseguiu no último episódio. E ele é o pai que a gente precisa crescer pra colocar em você. Porque o filho é o meia-noite, né? É a meia-noite, é filha no caso. É essa daqui, ó, a meia-noite. E esse aqui vai ser o pai quando eu crescer, entendeu? Tá meio trocado, mas dá pra entender. É isso que importa. Deixa eu ler no lobby rapidinho, galera, pra não me pegar aqui. O nosso querido Dragon Twitch, vai dar pra comprar 30 só. Não é tanta coisa assim, mas já dá pra evoluir nosso dragão. Deixa eu pegar aqui, ó, que eu tenho que deixar ele. Nossa, tá faltando um iron nessa série. Iron é um problema, porque não dá pra fazer uma forma de iron. O servidor já é lagado. Se a gente faz uma forma de iron, ixi, aí que não vai ter episódio mesmo. Aí esquece série Como Treinar Seu Dragão. Vai acabar na hora. Mas vamos crescer ele aqui, gente, daquele jeitão que estão ligados. Porque assim ele já cresce e a gente forma a nossa família oficial, né? Que é muito importante. Deixa eu pegar tudo aqui. Vamos colocar aqui. E nível 18. Vai dar pra voar nele já, se eu não tiver errado. Porque ele chega no nível 25 e ele já fica grandão, cara. Fica bonitão pra gente colocar ele aqui pra voar. Olha lá, virou adolescente. Vamos ver, acho que dá pra voar nele já. Vamos voltar aqui. Esse aqui é o papai, galera. É o papai banguelinha. Olha como é que ele é lindo voando, meu amigo do céu. Já vou até chamar aqui, ó, a nossa família também. Chamar os outros pra ficar tudo pertinho do outro aqui, ó. Chamar a nossa querida mãe, né? Que é o meio-dia. A nossa mãe. E tem aqui o nosso filhotinho, que é a banguelita. Não é ela não, o filhotinho é a meia-noite. Só pra não confundir aqui. Essa é a nossa incrível família. Essa aqui é a mãe, esse aqui é o pai. E aquela ali em cima é a filha, meu parceiro. Olha lá, galera, que linda. A meia-noite, linda demais, cara. Linda demais mesmo. Então naquele nível agora, mas depois eu vou tentar crescer o máximo que der, fechou? Mas bora lá, porque temos trabalho pra fazer. E a dimensão do Rex não é tão fácil. Não é assim que vocês estão achando. Ela é um pouco complicada. Lembrando que, gente, eu fiz aí em alguns episódios atrás essa Pixel Andy. E tinha pessoa perguntando o que ela faz. Ela simplesmente meio que...
dá esse levitation, tá ligado? Se eu meio que tá aquela assim, ó, ela tá bugada ou se eu meio que tá lagado? Deixa eu dropar aqui. Ela meio que tá com um efeitinho, gente, uma magia, que a gente consegue tacar magia. Só que eu preciso encontrar algum player pra usar, porque eu acho que não dá pra usar aqui em dragões, entendeu? Mas ela meio que levita e dropa uma Fire Dust, uma Pixel Dust pra gente. Não faz mais que isso, não. É só isso, tá? E eu descobri também, galera, que essa espada Dragon Shield, ela dá fogo também. Ela é basicamente uma versão dessa, só que muito mais evoluída, porque ela dá o dobro de dano. Deixa eu encontrar alguma coisa pra bater pra vocês verem aqui, ó. O quanto que ela é apelona. Ó, tem um cavalo ali, vamos nele. Vocês vão ver, ela dá o dobro de dano, mano. E ainda dá fogo, ó. Olha aqui, ó. Fica vendo. Plemba, olha lá. Matei com tapa e ainda dei fogo no cavalinho. Essa espada aqui é muito apelona, mano. Mas vamos focar no objetivo, tá? Eu marquei aqui o waypoint do único portal que eu consegui encontrar, que é esse daqui, ó. O esquema é, mano, vocês estão ligados que esses portais, a gente só consegue estar utilizando uma chave, entendeu? Então, se eu utilizar a chave 3 nesse, eu só vou poder entrar com... Nossa, olha essa espada. Eu só vou poder conseguir entrar com a chave 3, entendeu? Eu não posso trocar o portal, preciso encontrar outro portal. Olha um dragão de fogo ali, ó. Depois vamos nele pra gente pegar mais do nosso... do sanguinho. Fechou. Então eu faço o seguinte, ó. Vou pegar aqui Tower 3, clica ali e pronto. Agora iremos entrar na dimensão do Dragon Dinossauro. Nossa, essa dimensão aqui é meio chata, cara. Eu vou tentar matar tudo rapidinho pra acelerar o processo. Nossa, agora a gente tá com isso aqui, ó. Vai ser perfeitinho, mano. A gente tem espada boa, regeneração, temos tudo. Tá, já encontramos as múmias. Vamos pegar isso aqui, ó. Nossa, porque a múmia, mesmo com a espada boladona, não morre fácil. Toma. Toma você, já foi você também. Nossa senhora, cara. Tá sendo muito fácil isso. Pelo amor de Deus, olha isso. A gente mata rapidão os bichanos. E regenera a vida ainda. Toma, toma também. E toma você também. Faça parar de ser trouxa. Morreu geral. Ó, conseguimos aqui uma chave que a múmia dropou pra gente. Então já tá perfeito. Ai, sai pra lá. Tem mais um grandão aqui, ó. Bora pegar na porrada também. Já toma. Aê. Foi, matamos. É, por aqui acabou. Vamos descer rapidão, gente. Eu tenho que encontrar onde tá as doors, que são as portas que a gente encontra aonde tá o dinossauro mesmo. O dragão dinossauro, no caso, né? Nossa, tem muito bicho aqui agora. Deixa eu matar todos aqui rapidão, pra gente não perder tempo. Tem mais aqui. Já vai embora. Toma, toma você também. Já foi. Nossa senhora. A múmia aqui já vai embora também. Já vai embora você também. Vocês vão embora. E tá ali na frente, eu acho. Ainda não tá, mano. Caramba, eu achei que tava aqui já as portas. Tá, já conseguimos então 4 chaves. Será que vai ter mais múmia por aqui? Deixa eu matar você. Eu acho que não vai ter mais múmia, não, gente. Matamos tudo. Maravilha, matamos tudo então. Vamos ver. Tem como ir pra cá e pro outro lado, né? Será que é por aqui? Nossa, o pior é que a gente entrou aqui numa enrascada. Porque agora a gente tá com um mod que replica a vida real. E a gente não consegue subir nessas vinhas. Aí, lascou. Dá pra ir por baixo? E não dá pra quebrar bloco aqui também. Deixa eu ver se dá pra ir pelo outro lado aqui. Ah, pelo outro lado dá. Tá perfeito. Então a gente pula pra cá aqui, pra cá. Encontramos a porta. Vamos entrar aqui rapidão. Deixa eu matar você pra cá. Antes que você chegue de costa. Aí, matamos. Vamos lá, entrar na primeira aqui. Nossa senhora, que tanto de trap que tem aqui dentro. Falei pra vocês que a dimensão é complicada, né? Fácil não, galera. O negócio aqui é triste. Tá. Mais uma. Mais uma. Deixa eu matar vocês aqui. Foi, e a última. Beleza, agora chegamos. Agora a gente precisa fazer o seguinte, mano. A gente tem que matar todo mundo que tá aqui pra conseguir pegar a chave e entrar no último local. Só que tem um baú aqui, ó, deixa eu ver. Tá, mano, não tem nada. Eu só preciso encontrar as múmias aqui, ó. Eu quero as múmias. Deixa eu matar as múmias primeiro, que elas que dropam a chave. Vem cá, múmiazinha. Morreu. E dropou a chave. Vambora agora, você perdeu muito tempo. Entra aqui. Tá aqui. Nossa senhora, Minecraft tem uma travada, mas é o seguinte, galera. Aqui, basicamente, é o final do esquema. Vocês podem até ver que esse daqui é o dragão. Ele tá meio... O que ele tá? Ele tá congelado? Petrificado? Não sei o que ele tá. Mas, ó, a gente precisa procurar agora nesses baús pra ver se a gente encontra. Esse daqui é o baú master, entendeu? A gente tem a chance de conseguir pegar ou não o Dragon Rex. Então, o que que eu vou fazer? Não tem mais nada pra matar? Eu ia tentar olhar aqui primeiro em volta, ver se tem algo, mas acho que não vai ter mais nada pra matar, não. Porque eu não sei, mano, eu tenho muito azar com isso. Eu sempre prefiro olhar aqui em volta antes pra ver se tem algo. Mas acho que não, hein. É, aqui não tem nada. Não dá pra quebrar, então vambora, vai. Conta comigo, gente, vou até fechar o olho. 3, 2, 1 e... Fechei, comenta pra ver se veio. Vou olhar agora, veio! Conseguimos, galera. Pegamos aqui o nosso dragão Rex, que basicamente é um dragão dinossauro. Vi até que os minérios de quebra, que eu vou pegar tudo, que é importante. Olha isso.
Rex, caramba, mano, finalmente. Bora voltar pra casa agora. Nossa senhora, que dimensãozinha chata. Vou mentir pra vocês não. Isso daqui foi muito complicado de encontrar. Só pra vocês terem noção, galera, olha aqui, ó. A gente tá aqui, né? Agora eu vou mostrar pra vocês a coordenada da onde é a nossa casa. Enable. Cadê? Olha aqui, ó. 8 mil blocos, tá? Só pra vocês verem o tanto que é difícil aqui. Não foi fácil, não. É complicado de verdade. É muito difícil. Mas tudo bem. Agora que a gente tem o nosso dragão, eu vou pedir pra vocês comentarem nomezitos pra mim que sejam relacionados a dinossauros. Por quê? Porque esse dragão, gente, ele é chamado como Rex, né? E tem sim um dinossauro conhecido como T-Rex, acho que você já conhece. Então comentem pra mim aí, por favor, nomezitos pra esse dragão, porque no próximo episódio, como de costume, vocês já estão ligados como é que funciona, eu vou esperar vocês comentarem pra fazer o dragão ser chocado pra gente, tá? Então comentem nomes legais, nome que tiver mais likezinho, que você vai pegar e vai colocar no nosso dragão aqui, tá? Então calma, galera, quem não apareceu ainda, relaxa, uma hora vai aparecer, que você quer ver todo mundo aqui na série, entendeu? Ninguém aqui vai passar despercebido. Aproveitando, galera, eu encontrei um pogrinho e eu tava chutando o pé de coelho pra tentar domesticar um aqui. Vamos ver se dá certo. Eu vou colocar aqui no chão aqui pra ele aqui, ó. Vamos ver se ele vem. Vem cá, hipogrifo. Aqui, ó. Ai! O dragão tá aqui! Deixa eu matar ele aqui. Do nada ele brotou aqui, mano. Qual foi? Ah, mas você tá ferrado aqui agora na minha mão. Toma. Galera, por que eu tô tomando esse dano ainda, mano? Eu não tô entendendo. Deixa eu comer aqui. As outras armaduras eu não tomava esse dano. Será que é porque as armaduras que eu usava, elas eram de gelo? E meio que é mais forte contra fogo? Caramba, essa aqui parece que não tá protegendo muito aí. Eu acho que é por causa do dragão, gente. A armadura que eu usava pra batalhar, ela sim protegia contra o fogo do dragão, porque era de gelo, entendeu? Eu acho que por isso que eu tinha uma vantagem boa contra ele. Nossa, mas essa aqui era pra proteger, né, não? Ah, ela protege contra aqueles ataques que ele abocanha, não é? Quando eles mordem a gente. Eu acho que é contra isso que eles protegem. Mas bora tentar mesmo assim, vai, vamos nele. Aproveitar que a gente pega mais sangue de dragão. Olha lá, me pegou, mas ainda vou conseguir, vai, vambora, me solta, pilota. Calma, deixa eu dar aqui de gelo nele, vou congelar aqui, ó, toma, congelei, só matar agora, galera, vambora, vai, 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 toma, vai, congela ele aqui, só continuar, congelar de novo, cai dentro, meu parceiro, cai dentro, toca não, eu tô forte agora, vambora, conseguimos. Caramba, que susto, galera. O dragão deu um susto na gente. Ele apareceu do nada aqui, mano. Cê é louco. Mas foi. Deixa eu comer aqui rapidinho pra regenerar. E tem uma formiga vindo na minha direção. Ela vai me atacar? Tá, eu não vou atacar ela. Eu quero pegar uma reputação boa com as formigas, né? Pra no futuro a gente mexer com elas. Então, eu vou evitar de matar as formiguinhas. Sai daqui, criatura chata. Bicho chato, tá pega? Deixa eu tirar o foguinho aqui. Olha, tem mais! Tá pega! Bicho, não para aparecer aqui, ué. Tá louco? Pronto. Agora a gente tira aqui esse foguinho. Tem mais um aqui embaixo, acho que eu não vi, né? Tá bem aqui embaixo, ó. Oh, mano, esse fogo aqui embaixo vai me quebrar, hein, galera. Pera aí, eu preciso tirar ele primeiro, mano. Senão eu vou perder coisa à toa com ele aqui. Calma. Calma. E quebra. Pronto, sumiu o fogo, agora posso tirar todo o dragão. Ah, eu sou um jumento. Eu esqueci de pegar o sangue dele. Qual foi, Alex? Você matou o dragão só pra isso. Pera aí, essa que vai me atacar, eu acho. Ou não? Ou vai? Ah, ela vai me atacar. Eu vou ter que matar essa aqui. Ela tá me atacando. Olha lá, ó. Tá vendo a espadinha? Ela dá fogo. Matei. Conseguimos resina aqui com elas. Tá, perfeito, gente. Tudo tranquilo. Objetivos concluídos. Agora a gente precisa voltar. Porque eu ainda não consegui as ferramentas, né, mano? Eu falei pra vocês, eu quero conseguir terminar tudo, né? De fazer aquela... com esse minério aqui, que é o melhor minério que tem aqui do mod. Então, o que eu vou precisar? Eu preciso ter primeiro aqui, ó. Mais, né? Porque só tem dois. Eu quero fazer isso aqui, ó. A espada eu já tenho. Eu quero fazer a pá. Não sei se vai precisar muito, mas eu quero fazer a picareta. Porque olha ali o efeitinho que ela tem. E ela dá 22 de dano. É uma picareta absurda isso aqui. Fora que tem aqui também o machadão, cara, que dá 26 de dano. Interessante esse machado aqui, hein, galera. Eu acho que daria pra gente pegar ele. Ó, oh, ó, oh! Esse aqui ainda dá knockback, mano. É, a mesma coisa desse aqui. Eu acho que eu vou pegar aquele lá, galera. Eu vou precisar fazer a máquina de novo. Vou precisar pegar mais sangue de dragão, que eu não tenho, e vou ter que ir atrás. Ó, oh, mano, será que daria pra gente fazer? Daria pra gente fazer a máquina da forja, só que de gelo, tá ligado? Não é de fogo, é de gelo, olha aqui, ó. É a mesma coisa de fazer, só que a gente precisa fazer ao contrário, entendeu? Deixa eu pegar aqui, ó. É isso daqui, ó. Esses esquemas aqui da frente, tá vendo? Esse daqui, ó. Esse daqui, cadê o bloquinho? O outro, esse daqui, tá vendo?
É a mesma coisa, só que tudo de gelo. Eu vou ter que fazer um trabalho do caramba, mas dá pra gente ir atrás. Vamos lá então, vou limpar meu inventário, porque eu preciso comprar agora a Dragon Treat, né? Pra gente conseguir evoluir nossos dragões. Caramba, olha o tanto de escama que a gente tem. Tá absurdo isso aqui, mano. Olha isso, olha o tanto de osso, de cabeça de dragão. Olha o tanto de dragão que a gente já matou na série, galera. E isso aqui é pouco ainda, tá? Porque eu já consegui outros. Caramba, a gente tá matando dragão também. Tá louco, é dragão pra caramba que a gente tá matando. Coisa de louco isso daqui, enfim. Olha isso. Sobrou aqui ainda 3 chaves. Eu vou guardar, porque se eu encontrar outros portais, dá pra gente usar no futuro, pra conseguir armaduras também, né? Porque tem chance de pegar as armaduras do deserto. Inclusive, deixa eu ver aqui, eu vou pesquisar desert. O que dá pra conseguir com ele? Eu acho que não tem muita armadura não, deixa eu ver. Arroba Dragonfire. Será que tem armadura dessa dimensão? Dragonfire. Vamos colocar aqui, ó. Ó, tem armadura da dimensão de Farinate ou tem a do sapo? É, eu acho que é só essas duas aqui, ó. Tem a do lobisomem, que é bom. E eu acho que a do dinossauro... É, da dinossauro não vai ter não, galera. Da dinossauro não tem nada. Eu acho que é porque foi a primeira que lançou, né? E não tem nada, ó. Ó, tá vendo? Tem essas coisas aqui, é... Nessa dimensão não tem, não. Então a gente não vai precisar voltar pra lá. Menos mal, né? Menos mal, eu acho. É isso mesmo, não precisa voltar, não. Então bora lá. Eu vou precisar comprar mais Dragon Twitches pra gente evoluir o nosso Furo da Noite, né? Que eu falei pra vocês. A gente vai ter que criar a nossa família, então a gente precisa evoluir ele mais ainda. Vai dar pra comprar só 20, ó. 10 com ouro e 10 com iron. Temos, então, 27. Ah, dá pra evoluir um pouquinho, sim. Tipo, bem pouquinho mesmo, mas dá pra evoluir, pelo menos. Porque ele tem que ficar nível 100 também, né? Porque ele é o pai. Não faz nenhum sentido ele ficar com nível menor do que os outros. Ele tá que nível agora? Não, não é esse aqui não, é o outro. Calma, eu confundi. Eu tenho que pegar esse daqui, ó. O Banguelinha. Pronto, vem cá, Banguelinha. Cadê você? Pai? Aqui, isso. Vem cá pra cá. Agora evolua, meu querido. Você precisa crescer. Falar igual minha avó. Fala pra mim. Você tá muito magrinho, come. Vai evoluindo aqui, vai. Ele vai chegar no nível 50 pelo menos. Acho que no próximo episódio a gente consegue colocar ele no nível máximo pra ficar certinho. Ai, ai, cada coisa que me acontece. Mas então é isso, meus queridos. Conseguimos hoje o nosso dragão Rex, né? Eu tenho que ver, porque eu acho que ele é chocado em lava. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra gente, ó. Eu vou colocar a liga pra fazer o teste. Vamos ver. Se der certo, eu acho que deu, porque já desceu a lavinha ali. Se der certo, eu vou lotar esse aqui de lava. É, de lava mesmo. Então bora deixar ele sendo chocado aqui, que no próximo episódio eu vou pegar o nomezinho que vocês comentaram. O que tiver mais likes, eu coloco no nosso dragãozinho dinossauro, tá? Então quem tá curtindo a série, quem quer mais episódios, não esquece agora de deixar muito like, de se inscrever no canal e de comentar muito, que é sempre importante pra me inspirar a trazer mais a série, tá? Lembrando que tá saindo vídeo todo dia com o Facecam, segundo vídeo do dia, então aproveita pra você conhecer um pouco mais de mim, fechou? Então é isso, galera. Eu vou nessa e fui! Just let me...